Fala, Inner People! Olha só essa polêmica aqui agora, tá? 3D Max ou SketchUp? E aí, qual você prefere? Qual é o melhor? Qual é o mais prático? Qual é o mais fácil? Qual você quer? Quer pagar quanto? Calma, calma, tá? Antes de você ir defendendo o seu queridinho aqui nos comentários, eu vou esclarecer umas coisinhas pra você. O objetivo desse vídeo não é falar mal de um programa nem de outro, tá? Cada software definitivamente tem o seu propósito e as suas finalidades específicas. E ambos, com certeza, pode ser muito bem utilizados, né? Assim como centenas de outros programas 3D que existem por aí, Blender, Maya, Cinema 4D, Unreal e assim vai, tá? A ideia aqui, na verdade, é te mostrar os recursos que você pode ter com um programa e com outro. E assim, você é quem vai tirar a conclusão de qual software é o melhor para você. Quem vai te apresentar esses recursos aí hoje é o Luciano Souza, o nosso especialista em modelagem aqui no Academy. Acredite, tá? Ele é o cara certo para te falar sobre esse assunto. Então eu já vou pedir para deixar o seu like aqui, tá? Porque produzir vídeos como esse dá um trabalhão danado. E você deixando o seu like é a maneira da gente enxergar que isso está valendo a pena e que você está aproveitando cada conteúdo que a gente está colocando aqui no canal. Agora, se você já deu o like, então bora pro conteúdo depois dessa vinhetinha aqui, ó. Fala galera, hoje vamos falar de dois softwares incríveis de modelagem 3D, que são bastante populares em várias áreas, desde arquitetura até designer de jogos, o SketchUp e o 3ds Max. Durante esta aula, vamos falar sobre o que cada um pode fazer e quais são suas vantagens e também suas limitações. Eu quero abordar vários tópicos nesse vídeo, como a facilidade de uso de cada um deles, produtividade, biblioteca de blocos, animação e muito mais. A ideia é que até o final desse vídeo, vocês possam ter uma ideia melhor de qual desses softwares pode ser o mais adequado para o seu fluxo de trabalho. Então peço que você assista esse vídeo até o final, principalmente você que trabalha com SketchUp, está pensando se vale a pena migrar para o 3ds Max, ou você que está iniciando a sua carreira na visualização 3D. Tenho certeza que esse vídeo vai sanar muitas das suas dúvidas. Então, bora pro vídeo. Para a gente dar início no vídeo, vamos começar falando um pouco sobre esses dois softwares, né? O SketchUp e o 3ds Max. O SketchUp é um software de modelagem 3D, bem conhecido por ter uma interface simples e intuitiva, que é fácil de ser entendida mesmo para quem é iniciante. O SketchUp trabalha com ferramentas de desenho como linhas, retângulos, círculos, arcos, onde os usuários podem criar formas básicas e em seguida manipulá-las para criar formas mais complexas. Além disso, o SketchUp oferece uma variedade de ferramentas de modificação, como mover, girar, esticar, escalar, que permitem refinar e ajustar os modelos com bastante facilidade. E essas características é que tornam o SketchUp a principal escolha de arquitetos, engenheiros, designers de interiores, entre outros, para criar modelos muitas vezes mais simples e também esboços arquitetônicos. Mas claro, mesmo com ferramentas simples, é possível criar modelos super completos no SketchUp. O 3ds Max, assim como o SketchUp, também é um software para modelagem 3D, porém ele é uma ferramenta mais avançada e robusta, que oferece uma quantidade imensa de ferramentas para modelagem. O 3ds Max é muito utilizado em uma variedade de indústrias, incluindo jogos, filmes, arquitetura e designer de produtos. E isso acontece devido à sua capacidade de lidar com projetos complexos e muito exigentes. Uma das características principais da modelagem no 3ds Max é a modelagem poligonal, na qual modelos são construídos a partir de uma malha de polígonos. Essas malhas são constituídas por vértices, arestas e faces. Nós podemos criar formas básicas usando formas geométricas primitivas, como caixas, esferas, cilindros e, em seguida, manipular essas formas usando uma variedade de ferramentas de modificação, como extrusão, simetria, subdivisão e por aí vai. Além da modelagem poligonal, o 3ds Max oferece outras técnicas avançadas de modelagem, como modelagem baseada em subdivisão, modelagem paramétrica e modelagem por spline. Essas técnicas nos permitem criar formas complexas e bem detalhadas com muita precisão e controle. Todas as ferramentas utilizadas para modelagem no SketchUp, como escalar, mover, girar, criar linhas, círculos, etc., também são encontradas no 3ds Max. Como eu mencionei antes, o SketchUp se destaca por ter uma interface simples e intuitiva, onde nós temos apenas alguns menus na parte superior, ícones das ferramentas logo abaixo, e um painel lateral, onde podemos acessar algumas outras configurações, como materiais, estilos e cenas, por exemplo. Além disso, nessa mesma janela lateral, é possível acessar o instrutor, uma janela onde, ao clicar nos ícones das ferramentas, é possível ver um breve tutorial de cada uma delas. E é essa facilidade que torna o SketchUp uma ferramenta muito procurada por quem está iniciando no 3D. O 3ds Max para usuários iniciantes pode parecer um pouco intimidante à primeira vista. Por ser um software mais avançado, ele tem uma interface um pouco mais robusta. Mas é bem semelhante à interface do SketchUp. Também possui menus na parte superior,
ícones de ferramentas logo abaixo, um menu lateral, onde podemos criar e modificar nossos objetos, luzes, câmeras, e também uma linha do tempo na parte inferior, onde podemos criar nossas animações. Também iremos falar sobre isso. Toda essa interface é completamente customizável, onde podemos modificar a posição das janelas, adicionar ou esconder ferramentas e diversos outros tipos de customização. Por ser um software muito mais poderoso do que o SketchUp, com ter muito mais ferramentas, tempo de aprendizado é logicamente mais longo, porém nós não utilizamos 100% de todas as ferramentas do 3ds Max. Então ferramentas como rotacionar, escalonar, mover, criar linhas e diversas outras ferramentas que também são utilizadas no SketchUp, também são bem simples de serem usadas mesmo por iniciantes. O SketchUp oferece algumas ferramentas de desenho simples, como linha, retângulo, círculo, arco e também algumas formas como planos, círculos e polígonos. E com essas ferramentas é que nós conseguimos criar nossos objetos no SketchUp. Esses objetos podem ser modificados após serem criados apenas através dos polígonos e linhas. Isso torna o SketchUp um pouco mais limitado na criação de objetos complexos. Uma das ferramentas mais interessantes do SketchUp é a Push Pull, onde nós conseguimos estudar uma face ao clicar e arrastar nela. Por exemplo, podemos criar um quadrado e com a ferramenta Push Pull transformá-la em um cubo. Dois pontos que considero bem negativos no SketchUp é que ao encostar a face de um objeto em outro, eles simplesmente se juntam. E isso pode ser bem incômodo às vezes. Então é sempre necessário criar grupos de cada um desses objetos para que isso não aconteça. E o segundo ponto é que não é possível modificar os objetos através de vértices, pelo menos não nativamente. Isso limita muito a criação de objetos mais complexos. No 3ds Max, além das formas básicas que existem no SketchUp, como linhas, arcos, círculos, polígonos, nós temos no 3ds Max várias formas geométricas primitivas que podemos utilizar como base para criar objetos mais complexos, como caixas, esferas, cilindros, cones e diversos outros. Esses objetos são objetos dinâmicos, então após serem criados, nós podemos modificar as propriedades deles de uma forma muito simples, e além disso, também podemos converter esses objetos em polígonos editáveis. Ao fazer isso, ele deixa de ser um objeto dinâmico e podemos trabalhar nele através das linhas, vértices, polígonos e elementos. E isso nos abre um leque de possibilidades na hora de modificarmos o nosso objeto. Como mencionei antes, o Push Pull do SketchUp é uma forma muito eficaz de se fazer extrusões em um objeto de maneira muito prática e rápida. O 3ds Max, para se fazer esse tipo de extrusão, onde ao arrastar uma face para a parte de dentro do objeto, conseguimos eliminar uma parte da modelagem, era muito mais complexo de se fazer isso. Esse era um ponto muito positivo do SketchUp, mas isso mudou a partir da versão 2022 do 3ds Max, onde foi adicionada a ferramenta Smart Extrude, que faz a mesma função do Push Pull, porém de uma forma muito mais eficiente. No 3ds Max, podemos criar objetos diferentes, juntá-los em um mesmo objeto, e inclusive encostar uma face na outra. Ainda assim, o 3ds Max manterá esses objetos separados, a menos que queiramos juntá-los, utilizando a ferramenta Weld ou o próprio Smart Extrude. E isso nos dá um controle e uma organização muito maior, evitando a necessidade de criar grupos para qualquer objeto. Além disso, o 3ds Max possui ferramentas chamadas de modificadores. Esses modificadores têm diversas funções diferentes, que nos auxiliam a modificar nossos objetos base das mais diversas formas. Temos modificadores que reorganizam a malha, que criam bordas arredondadas, que subdividem a malha, entre diversos outros tipos. São mais de 140 modificadores diferentes. Nós também temos diversos outros tipos de ferramentas que também nos auxiliam na modelagem. Ferramentas que criam escadas, portas, tecidos, que distribuem objetos por um determinado caminho e vários outros. Tudo isso de forma nativa. A parte de otimização do SketchUp também é outro ponto que eu considero negativo. Quando inserimos muitos objetos na cena, a visualização do nosso modelo 3D pode começar a ficar menos fluida. Isso acaba gerando alguns travamentos na nossa viewport. Outro ponto também se refere no tamanho do arquivo no seu computador. O SketchUp gera arquivos mais pesados do que o 3ds Max. Um dos motivos é que ao excluir arquivos no SketchUp, eles não são de fato excluídos da sua cena. Para removê-los de vez, você precisa excluir esses arquivos manualmente e isso pode ser bem incômodo, porque você pode ter que fazer isso algumas vezes. Já o 3ds Max suporta uma quantidade de objetos muito maior na sua viewport, sem perda na fluidez. Além disso, nós podemos configurar os nossos objetos, que são mais complexos, para que eles apareçam com outro formato na nossa viewport, como uma simples box, por exemplo, e isso deixa a nossa viewport muito mais leve. O 3ds Max também possui um sistema de compressão de arquivo muito eficiente. Um arquivo que pesa cerca de 500 MB no SketchUp, por exemplo, pesaria cerca de 2 vezes menos quando gerado pelo 3ds Max. Em alguns casos, esse tamanho pode ser muito menor.
No quesito de produtividade, nós temos algumas questões. Se você é um iniciante no SketchUp e no 3ds Max e está criando um projeto simples, você com certeza será mais produtivo no SketchUp. Pois como eu mencionei antes, a curva de aprendizado no SketchUp ela é muito mais rápida, por ser um software mais simples e intuitivo. Agora, se você é um usuário intermediário nos dois softwares e vai criar um projeto mais complexo, com certeza você será muito mais produtivo no 3ds Max. Pelo 3ds Max conter ferramentas que são mais avançadas, você vai conseguir fazer o seu projeto, que é mais complexo, de uma forma muito mais fácil no 3ds Max. Então dessa forma, com certeza você vai ser muito mais produtivo. Em ambos os softwares, existem centenas de plugins para os mais diversos usos possíveis. No SketchUp, uma grande parte desses plugins servem para suprir as ferramentas que não existem no SketchUp, mas que já são nativas no 3ds Max, como Round Corner, por exemplo, que serve para criar bordas chanfradas, ou Frido Scale, que redimensiona objetos a partir de pontos de controle. No 3ds Max, também existem plugins para os mais diversos usos. São plugins poderosos que facilitam muito a nossa vida nos mais diversos aspectos. Temos, por exemplo, plugins que criam cadeiras a partir de linhas, plugins que criam vegetações, plugins que criam fogo, água, fumaça, entre diversos outros tipos. O SketchUp possui a maior biblioteca 3D do mundo, o site Warehouse. Existem milhões de modelos 3D disponíveis gratuitamente para serem baixados. Várias empresas disponibilizam blocos dos seus produtos no Warehouse. Eu acredito que esse é um dos principais motivos pelo qual há tantos arquitetos e designers de interiores usando o SketchUp. Mas tem um porém, a maioria desses blocos não tem uma boa qualidade. E os que tem, com certeza foram feitos em outros softwares, como o 3ds Max, por exemplo. O 3ds Max também possui milhões de modelos 3D, espalhados em diversos sites diferentes. E esses modelos, na sua grande maioria, têm uma altíssima qualidade, como encontramos, por exemplo, no site da 3D Sky, Polygon ou Evermotion, por exemplo. Uma grande parte deles são pagos, mas dando uma boa minerada, é possível montar uma biblioteca completa apenas com blocos gratuitos. SketchUp também é um pouco mais limitado no quesito de interoperabilidade, ou seja, na quantidade de tipos de arquivos diferentes que podem ser importados para dentro dele. Os mais comuns que podemos importar para dentro do SketchUp são os DWGs, que são usados no AutoCAD, e o IFC, que são arquivos que podem ser gerados no Revit ou ArchiCAD. Mas arquivos gerados no 3ds Max, por exemplo, não são suportados no formato padrão, ou seja, no formato .max. O 3ds Max é um pouco mais amplo nesse quesito. Nele podemos importar arquivos do AutoCAD, Revit, ArchiCAD, inclusive arquivos do próprio SketchUp, além de outros tipos de arquivos muito utilizados nas indústrias, como OBJ e FBX. Um dos renderizadores mais usados no SketchUp é o V-Ray. É um renderizador muito poderoso, que inclusive tem sua versão para 3ds Max também. Além dele, existem diversos outros softwares onde podemos renderizar projetos feitos no SketchUp, como Twinmotion, D5 Render, Inkscape e Unreal, por exemplo. No caso do Unreal, ele não é somente um renderizador. É possível criar cenas completas nele sem usar nenhum outro software. Porém, como ele é bem limitado na questão de modelagem, é comum criarmos nossos projetos em outros softwares, como o SketchUp e o 3ds Max, e depois criarmos imagens ou animações nele. Muitos desses renderizadores também podem ser utilizados com 3ds Max, como o V-Ray, D5 Render, Unreal e nosso queridíssimo, né, Corona, que até o presente momento ainda não existe para o SketchUp. Então, nesse quesito, os dois softwares têm uma gama muito grande de renderizadores para serem usados. No SketchUp, é possível fazer animações, mas de uma forma extremamente limitada. Nós podemos criar cenas mostrando diversas partes do nosso projeto e depois podemos criar transições entre essas cenas para criar uma sensação de movimento. Existem algumas extensões e plugins que permitem criar animações mais complexas, como animação de objetos, simulações físicas, entre outros. Mas realmente o SketchUp não foi feito para animação. Já no 3ds Max, ele tem ferramentas poderosas para criar animações. Tanto é que ele é muito utilizado na indústria de filmes e games, por exemplo. O 3ds Max suporta animação por keyframes, onde você define os principais estados de um objeto, em momentos específicos, ao longo da sua animação. Então você pode posicionar,
rotacionar e escalar objetos em cada keyframe para criar movimentos complexos e com bastante fluidez. Ele também tem um controle bem detalhado sobre as curvas de animação. Isso nos permite ajustar a velocidade e o timing dos movimentos com bastante precisão. E isso é feito através do editor de curvas, onde você pode ajustar a interpolação entre os keyframes para obter animações bem suaves e naturais. Ele também possui sistemas de física integrado, como o Mass Effects, que permite simular o comportamento de objetos, como colisões, gravidade e dinâmica de fluidos. Também é possível animar praticamente tudo no 3ds Max. Luzes, câmeras, objetos, criar animação de personagens utilizando as ferramentas de rigging e várias outras coisas. Além das ferramentas nativas, nós temos plugins simplesmente sensacionais de simulações físicas, como o Phoenix FD e o TyFlow, que permitem criar efeitos visuais simplesmente incríveis, como simulações de partículas, dinâmica de fluidos, efeitos de fogo e fumaça, com detalhes simplesmente surreais. No momento em que eu estou gravando esse vídeo, o preço do SketchUp Pro se encontra por um valor de $349 por ano. Isso vai dar aí aproximadamente R$1.839 por ano. Já o 3ds Max, se você pegar aí o valor por ano também, você vai pagar um valor de R$6.845. Então o 3ds Max, ele tem um valor mais elevado, mas é compreensível devido a esse software ser extremamente mais robusto em questão de ferramentas e utilidades. Tanto o SketchUp quanto o 3ds Max possuem um período de avaliação. Geralmente dura em torno de 30 dias. Então você pode fazer o download gratuitamente e testar durante esse tempo. Caso você seja um estudante, o preço do SketchUp anual sai por $55. Isso vai dar cerca de R$290 por ano. No caso do 3ds Max, por esse mesmo período de um ano, você simplesmente não vai pagar nada pelo software. Ele sai 100% gratuito para estudantes. E além disso, depois de você ser validado ali pela Autodesk como um estudante, você vai precisar mandar documentos, né, comprovando que você está estudando. Você também tem acesso a todos os softwares da Autodesk. Então você vai ter acesso, além do 3ds Max, também, por exemplo, ao Revit, AutoCAD, o Maya e diversos outros softwares dessa mesma empresa. Caso você seja um estudante e esteja querendo começar a trabalhar nessa área de visualização 3D, eu peço que você considere entrar no link que está disponível aqui na descrição e dar uma olhada nos nossos cursos. Nós temos alunos em mais de 95 países e somos também reconhecidos pelo MEC. Então, quando você for nosso aluno, você vai poder utilizar o 3ds Max de graça, além de descontos em vários outros softwares como o Corona, por exemplo. Nós também temos curso de Unreal, 3ds Max e Corona, onde nós ensinamos você a criar desde a primeira linha até o render realista, além também de animações nesses dois softwares, o Unreal e o 3ds Max, onde nós te ensinamos a criar animações incríveis no Unreal e animações também no 3ds Max, onde nós utilizamos plugins como o Phoenix FD e o TyFlow, e a única coisa que você precisa saber é ligar o computador, o resto a gente te ensina. Além disso, nós também temos um time de suporte, onde você vai tirar suas dúvidas diretamente na plataforma de aulas. Temos uma comunidade enorme de alunos que também contribuem muito com o seu conhecimento e é realmente uma comunidade incrível, gente. A galera realmente ajuda uns aos outros. E além disso, nós também temos monitorias todas as quintas-feiras, onde você pode tirar suas dúvidas ao vivo com os professores. Então é isso, meus amigos. Fico por aqui, um forte abraço e dali render. E aí, conseguiu pegar por que o 3D Max é melhor que o SketchUp? Ou você não concordou com isso? Vamos ver, polêmica, vai comentar aqui, eu tenho certeza, mas brincadeira, tá? Olha só, falando sério, agora com esse comparativo aí, você sabe o que precisa fazer para evoluir nas modelagens dos seus projetos, entender, tá, os recursos, trabalhar com a ferramenta certa, é essencial de verdade para alcançar resultados mais avançados, né? Então, como eu disse, comenta aqui qual é o software de modelagem que você utiliza nos seus projetos, porque eu quero saber isso de você, tá? E se quiser começar a aprender a modelar usando o 3D Studio Max, assiste esse vídeo aqui, onde a gente está te ensinando a modelagem com o 3D Studio Max. Vamos lá, dá-lhe render!